Bom, o que a gente vai fazer aqui é uma teoria de Kate Swank, onde a gente procura organizar uma ideia e escolhe o material para que a gente possa confeccionar uma composição. Então, essa composição ela é através da CLAPS, e a CLAPS é uma sigla que a letra C significa composição ou ideia. O A significa ouvir, né? E o L significa leitura, leitura do coisa. A nossa leitura vai ser visual, gesto e indicação. Então nós vamos aqui tentar reproduzir o som de uma chuva aqui na nossa cidade. Aqui nós temos vamos reproduzir o som na garrafa do vento. Aqui nós temos um pedaço de latão. Vai no celular. Latão. Pela porta vamos reproduzir o som. Pode bater o som e a chuva ainda com os pandeiros aqui. Então vamos tentar começar então. Começa a soprar então. O sinal que eu vou dar, esse aqui é para aumentar, diminuir, e vou dando indicação. Mais forte.